Queridos e queridas, todos sabem que quando o ambiente infestado de baratas recebe luz, elas fogem imediatamente procurando a escuridão. Nosso canal é feito com muito amor, dedicação de tempo, noites em claro aprendendo a mexer com programas, erros de gravação de textos longos que repetimos e repetimos e repetimos. E isso nos dá uma profunda alegria, sabe por quê? Porque estamos levando informações a vocês. Não somos donos da verdade absoluta. Não queremos que ninguém seja diferente, mas sim tenha uma alma desperta e uma consciência expandida para entender o que vai acontecer durante o processo de transição planetária. Então, aos que estão tentando distorcer o propósito do canal, um aviso: não façam isso. O que vocês emitirem ao universo, vocês vão receber de volta. O canal Lightworkers, Trabalhadores da Luz, ajuda o movimento da resistência através de divulgação de textos com links. Quando não há link, são textos feitos para o seu aprendizado. E, finalmente, declaramos que não temos nenhum tipo de ligação com política, seja deste país ou de nenhum outro. Não temos partido, não torcemos contra, torcemos pelo Brasil, como todo brasileiro deveria fazer. Diante de um evento de tão grande importância, é no mínimo medíocre tentar distorcer a intenção de um canal por causa de política. Cuidado! A anomalia primária mais o seu livre-arbítrio estão ativos. Seja luz, brilhe e trabalhe, espalhando amor, boa vontade, compaixão, perdão e compreensão. Se não, me perdoe, mas quem não é da luz, siga o caminho das baratas. A luz não vai regredir nenhum passo. Temos guerreiros na linha de frente. Vitória da luz. Gratidão, muita paz.